Boa tarde, pré-2, tudo bem? Tudo bem, tia Bianca? Oi, tia Carol, boa tarde, turminha, tudo bem? Então, tia Bianca, hoje é dia 24 de junho, dia de São João. E nós vamos ter aula de Natureza e Sociedade. E vamos fazer uma atividade aqui hoje, gente. Fala, tia Bianca. Ai, tia Carol, será que vai dar certo? Vai dar certo. Nós vamos brincar, gente. Ai, chama o papai, a mamãe, a vovó, todo mundo que tiver aí pra assistir nossa brincadeira. Então, nossa aula de Natureza e Sociedade vai falar sobre as características dos animais. Nós estamos fazendo uma revisão da nossa última aula. Quais são essas características? Como eles são cobertos, se são por pelos, por penas, por cascadura, por escamas e como eles se locomovem. Se eles pulam, se eles nadam, se eles saltam, se eles andam. É por aí, né, tia Bianca, a nossa aula de hoje, né? É, tia Carol, eu vou lhe falar uma coisa, eu tô com medo. Não precisa ter medo, gente. Fala pra ela, é fácil. Todo mundo vai gostar de brincar. A gente vai se preparar e a gente já volta pra começar, tá bom? Beijo. Tchau. Vamos começar, tá, gente? Preste atenção aí. Vai, tia Bianca. Vamos lá, turminha. O bichinho que a tia Carol tem que adivinhar tá na minha mão. Ela não pode ver, só vocês, ó. Vou colocar lá na cabecinha dela aqui. Vamos lá, tia Carol, começar a brincadeira. Tia Bianca, esse bicho que tá aqui em mim, ele pula? Não, tia Carol. Não. Esse bicho que tá aqui em mim, ele vive no mar? Não. Esse bicho que tá aqui, ele vive no mangue? Vive, tia Carol. Esse bicho que tá aqui, ele anda rapidinho? Anda, tia Carol. Esse bicho é um caranguejo? É, tia Carol. Acertei! Muito bem, tia Carol, parabéns. Agora, turminha, tia Bianca vai ter que descobrir. Espera aí que eu vou mostrar pra vocês. Tia Bianca, fecha o olho. Olha aqui que a tia Bianca vai ter que descobrir, gente. É fácil, ela vai conseguir. Deixa eu colocar aqui. Então vamos lá, tia Bianca. Qual será o bichinho que está aí na sua cabeça? Então eu quero saber, tia Carol, aonde esse bichinho vive? Ele vive na floresta. Entendi, na floresta. Mas ele vive na floresta, ele fica sozinho, tia Carol? Não, ele fica com outros animais. Como é que é o corpinho dele, tia Carol? É Tem cheio pelo? de pelo. Pelo. Bem pelinho. Não tem pena, não? Não, não tem pena. Não? E as patinhas dele, tia Carol, como é que é? Duas bem grandinhas e duas mais curtinhas. Tem 4 patinhas. Esse bichinho, ele tem filhotinho? Tem filhotinho. Mas fica perto dele, tia Carol? Fica guardado bem pertinho dele. Tia Carol, eu acho que eu já sei qual é. Qual é, tia Bianca? Eu acho que é canguru. Isso, muito bem, tia Bianca. É o canguru. Ai, viu que Acertou. legal? Muito bem. E agora? Vamos pro próximo. Agora, vamos lá, hein, turminha. Agora a tia Carol não pode Não ver. posso ver. Vamos lá, tia Carol. Ai, vamos lá, tia Bianca. Esse bicho, ele vive na floresta? Vive. Mas esse bicho também às vezes aparece na nossa casa? Aparece, tia Carol. Esse bicho, ele tem muitas patas? Tem sim, tia Carol. O corpo dele é de pele ou é de pelo? Tem uns pelinhos. Ele pula ou ele anda rapidinho? Tia Carol, depende. Tem vezes que ele dá uma andadinha, mas às vezes ele leva um sustozinho e ele dá umas puladinhas. Eu acho que eu sei o que é, tia. Eu tenho pavor desse bicho, tia Bianca. É uma aranha. É uma aranha que tá na sua cabeça, tia Carol. Ela vai subir, subir. Que a dona aranha gosta de subir, né, turminha? Ah, então eu acertei. Muito bem, palmas pra tia Carol. Vamos pro próximo. Agora a tia Bianca não vai ver, porque eu vou botar na cabeça dela, gente. Fecha o olho, tia Bianca. Olha aqui, gente.
Colocou, tia Carol? Coloquei. Vamos lá comigo. Tia Carol, esse animal é grande ou pequeno? Pequeno, mas tem grande, mas a maioria é pequena. É? Esse animal, ele tem pelo, tem pena ou tem casco duro? Tem pena, dá pena. Esse animal tem bico comprido ou bico curto? Não, bico curtinho. Isso aí é bem curtinho. Tia Carol. E o que ele come, tia Carol, você sabe? Semente. Semente. Tia Carol, tá difícil esse. Tia Carol, como é que são as patinhas dele? As patinhas dele são pequenininhas e ele só tem 2 patinhas. Ele voa, tia Carol? Ele voa. Então eu já sei, tia Carol. É um passarinho. Muito bem, tia Bianca. Acertou. É um passarinho. Vou ver, tia Carol. Pode ver. Ai, que lindo. Agora vamos pra tia Carol. Fecha o olho, tia Carol. Vamos lá, tia Carol. Ai, meu Deus. Então, tia Bianca, esse bicho aqui, como é o corpo dele? Ele, não sei não. Como é que é o corpo de Carol? É jacaré? Sei não. Jacaré cascando. Vai. Vai. Tia Bianca, como é o corpo desse bichinho que tá aqui? O corpinho dele é casca dura, tia Carol. Ai, casca dura. Ele vive. A gente pode ter ele na nossa casa? Não, tia Carol, não pode não. Mas sempre tem alguém que gosta, né, de criar uns animais assim estranhos, mas não pode não. Ele vive nos rios? Eles vivem nos rios, sim, tia Carol. Ai, meu Deus. Tia Bianca, ele tem os dentes bem grandes. E tia Carol, ele tem aqueles dentes grandão que fazem com vocês. Ele tem quantas patas? Tem 4 patas. Tia Bianca é um jacaré. Ai, tia Carol, eu sou um jacaré, eu sou um jacaré. É um jacaré sim, tia Carol, parabéns. Acertei. Olha aqui, o jacaré. Agora, tia Bianca, é o seu último, hein? Fecha o olho que é o seu último que você vai descobrir. Olha, gente. Esse é fácil, né? Ela vai acertar. Pronto, tia Bianca. Pronto, tia Carol. Então vamos lá. Tia Carol, aonde esse bichinho vive? Ai, vive nos mares, nos rios, lagoa. Tia Carol. E assim, esse bichinho aqui, como é que é o corpinho dele? É cheio de escama. Tia Carol, ele pode ser criado em casa? Pode. Pode? Pode. Que legal! Esse bichinho aqui voa? Não, não voa. Não voa não, tia Carol? Não voa. Ele fica no mato? Não fica no mato. Não? Então deixa eu pensar aqui, tia Carol. A gente pode botar ele no aquário, tia Carol? Pode, tia Bianca. Então eu já sei o que é, tia Carol. É um peixinho. Isso, muito bem, tia Bianca acertou. É um peixe. Ai, que lindo. É o Nemo. É o Nemo. É o Nemo. Então vamos lá, tia Carol. Agora é o último. Agora é com a tia Carol. Tia Carol não pode ver. Olha aqui. Tcharam! O último da tia Carol. Vamos lá, tia Carol. Tia Bianca, esse animal que tá aqui, ele se arrasta? Não, tia Carol, não se arrasta não. Ele pula? Ih, tia Carol, ele dá uns pulões. Ai, meu Deus. Tia Bianca, o que ele gosta de comer? Ih, mosca. Já sei, é um sapo, tia Bianca. Tia Carol, muito bem, é um sapo que não lava o pé. Sabia, tia Carol? Meu Deus do céu, olha, gente, é um sapinho. Muito bem, tia Carol. Acertamos todas, tá? Isso aí. Arrasamos. E vocês gostaram da nossa brincadeira? Vamos fazer o seguinte, faz na casa de vocês também. E pode ter, mesmo que você não tenha os bichinhos, pede pra mamãe, o papai imprimir, ou de repente não tem como imprimir, faz um desenho, né, tia Carol? desenho. Usa a criatividade de vocês e filma, coloca no nosso grupinho do WhatsApp, coloca na nossa salinha virtual, que eu tenho certeza que todo mundo vai se divertir. Com certeza. E hoje a gente tem atividade no nosso livro de Natureza e Sociedade, lá nas páginas 75 até 79.